Nem fazia ideia que você vinha. Também existia sarcasmo em Katia. Não vamos voltar para aquela linha temporal. Ah, oi, Echo. E aí, Izzy? Adnondoritno... Desculpa, só tirando onda. Echo, isso já aconteceu antes, sabia? Echo, você devia chegar amanhã. Você falou isso ontem, mandou bem, Zil. Toca aqui. Adivinhe qual é o meu prato favorito. Temporá, Yaksábio. É uma piada, tá? Como se chama uma ave que viaja no tempo, Echo? Um patodoxo. Nossa, Zi. Putz. Putz. Não te deram meu recado, Zi. Não que eu me lembre. Puxa vida. Eu já estive aqui antes, não? Não desse jeito, Zi. Não gostei nada dessa linha temporal. Não quero brigar com você. Nova tecnologia, novos truques, novo dia, nova zão. Oh, não, não, não. Só eu posso salvar o meu lar. Nosso poder é uma dádiva e um fardo. Devemos ser pacientes acima de tudo. Esse é o nosso dever, esperar e observar. Se eu tivesse o seu poder, não o desperdiçaria. Sei muito bem o que você faria se pudesse. Você viu o futuro. Como podemos mudar o destino? Ainda não sei como evitar a destruição de Katia. Se a magia não muda o passado, então não tem serventia. Mas ainda cria esperança para o futuro. Nada é eterno, Lissandra, nem mesmo o inverno. Eu sou eterna, guardião, e o inverno faz o que eu mando. Ah, um paradoxo. Em outros tempos, teríamos sido amigos. Outro eu? Aonde você vai? Nossa, eu esqueci. Não devia ser tão importante. Eu já estive aqui antes, não? Agora, antes ou depois? Todo o caminho me traz até aqui. Em que época estou? O tempo está passando, como um relógio. E Katia, depende de mim. Não desperdice tempo. Tic-tac. Sinto dizer, mas o tempo não é uma ilusão. Será que parei o tempo de novo? Puxa vida. Já era de se esperar. Assim como eu previ. O tempo é um grande professor. Nada mesmo permanece igual. O depois devia ser agora. O futuro não é mais como antes. Seu trabalho é muito importante. Encontrou alguma coisa útil? Cuidado ao manusear essas amostras. Não demore, temos trabalho a fazer. Tão pequenos e com tanto potencial. O tempo avança e eles também. O que você viu? O que você pressente? Temos que controlar a corrupção. Se houver algum perigo, enfrente-o. Ah, meu favorito, um velho modelo icatiano. Um de nossos aparelhos mais elegantes. Preserva o pouco que resta de Katia. Em que época estou? Se pudermos desfazer o que foi feito, pelo jeito conseguiu mais do que conhecimento. Só eu posso salvar o meu lar. Devemos ser pacientes acima de tudo. Vocês fizeram algum progresso? Planejar nunca é perda de tempo. Se sua previsão estiver correta, temos muito o que esperar. Lembre-se, planejar nunca é perda de tempo. Sei muito bem o que você faria se pudesse. Ainda não sei como evitar a destruição de Katia. Cuidado, pesquisadoras. Não tenham pressa. Mas ainda crie esperança para o futuro. Nada é eterno, Lissandra. Nem mesmo o inverno. Ah, um paradoxo. Em outros tempos, teríamos sido amigos. Outro eu? Aonde você vai? Nossa, eu esqueci. Não devia ser tão importante. Se apresse. Rápido. Agora mesmo. Você de novo. Sim. Que foi agora? Só um instante. Eu sabia que você faria isso. E Katia? Espere. Puxa vida. Até o meu tempo pode se esgotar. Não lembro de ter acontecido assim. Passado, presente e futuro nas minhas mãos. O tempo não espera por ninguém, apenas por mim. Um futuro brilhante, como eu sempre soube que seria.
É inevitável. Ah, estamos nessa linha do tempo. E Katia precisa de você, camarada. Pelo tempo e espaço, a mudança é inevitável. O tempo sempre muda as coisas. Pra que esperar? Depois pode ser agora, antes pode ser depois. Pare! Alto lá! Um instante preservado no tempo. A vantagem da cronomancia. Vejamos. Como eu pensei. Eu só acelero o resultado. O agora é como seria antes. Isso ia acontecer cedo ou tarde.